Pessoal, é esse aqui que faz o motor do Jack Stralis ser um motor de má fama. É isso aqui, ó. Então toda vez que você desmonta esse motor, ele tá com os anéis quebrados, ó. Esse motor aqui, ele deu uma esquentadinha. Não tava esquentando, ele deu uma esquentadinha. O motor até não é antigo, é novo. Aí você vê que as bronzinas tá novinha, bronzina novinha. Mas você vê aí nos anéis, ó, todo quebrado. Então não sei se é porque o pistão é de alumínio, não sei porque a cabeça dele não é de aço, sei se é porque ele não é articulado, porque ele não é articulado. Não sei se ele tem origem no Fenemê, que era o Fenemê era desse jeito aqui, saiudo. Não sei se ele era saiudo, não sei o que é não. Sei que o que faz o motor do Ivex tá perder a fama, ficar sem fama, famoso, de má fama, motor de má fama. É isso que faz o motor do Iveco ser um motor de má fama. Isso aqui, ó. Toda vez que você desmonta, se eu tô falando assim, que eu tô acostumado. Toda vez que você desmonta, tudo quebrado. Camisa tá espelhadinha, ainda tá boa. Você desmonta, ainda tá quebrado, desgastado. Não aguenta. Os anéis não aguentam, não sei o que que é isso. Tem mais esquisito. É isso aí. Se aí baixa óleo, sopa no gargalo, eu não sei. Porque eu não sei que não presta. Má fama, famoso. Famosão aí, ó.